Boa noite, sejam todos muito bem-vindos para mais uma etapa de estudos na sexta-feira, às 21h30. Agradecemos a todos pela presença e, antes de qualquer coisa, vamos trazer os companheiros aqui para a nossa conversa. André Sobreiro, meu querido amigo de Severínia, boa noite. Boa noite, Deja, Fábio, Henri, boa noite a todos. Que bom estarmos aqui mais uma vez para estudar os textos de Kardec, as ideias kardecianas e tentar entendê-los, mudando a nossa vida e mudando a prática doutrinária, se necessário. Obrigado pela amizade e pela companhia. Valeu, Henri Neto, meu caro amigo da Paraíba. Boa noite. Boa noite, aí, André. Um abração, André, Fábio. Vamos aí estudar juntos e aprender com o pessoal do chat. Quanto mais vocês colocarem dúvidas, melhor para todos nós. Valeu, Fábio Fadel, grande amigo da Praia Grande. Boa noite, seja bem-vindo e pode já emendar com a prece, por gentileza. Boa noite, Deja, Henri, André, os amigos do chat. É sempre uma satisfação estar aqui com vocês. E vamos nos concentrando. E falando sobre o nosso modelo e guia, Jesus, mestre querido, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos aqui, podendo falar dos ensinos dos espíritos superiores que trouxeram para a nossa melhora moral e intelectual. Faça com que seus mensageiros, os bons espíritos, nos inspire. Não somente no nosso estudo, mas no dia a dia, para que a gente consiga colocar em prática todos esses ensinamentos. Dessa maneira, tenho certeza que a gente pode evoluir mais rapidamente na escala espírita, a fim de um dia podermos fazer parte do teu exército, Senhor, o exército do amor, da caridade e da fraternidade. Muito obrigado, Mestre Jesus, muito obrigado, os bons espíritos, que assim seja, graças a Deus. Assim seja. Então vamos lá. Antes de dar início propriamente aos estudos, como sempre fazemos, nós vamos agradecer aos canais que retransmitem esse estudo aqui. Canais YouTube da Livraria Espírita Rio Preto e Centro Espírita Dona Rosa. E fanpage Facebook do Centro Espírita Francisco de Assis. Todas as três instituições aqui de São José do Rio Preto, interior de São Paulo. Vamos retomando então, lembrando que hoje é a última sexta-feira do mês, e na última sexta nós temos esse trabalho especial, esse estudo diferente, denominado Em Busca de Coerência Doutrinária. Estamos no nosso número 16. Nesse estudo aqui, nós estamos analisando questões várias envolvendo a doutrina espírita. Começamos pelos princípios fundamentais, inserindo, sempre que oportunas, algumas contradições que vão surgindo, procurando comentá-las. E hoje, dando sequência a esses princípios fundamentais que foram preparados pelo nosso amigo Henri Neto, nós vamos trazer então aqui o 13º, ou o número 3, o item 13, sobre retomando aquela sequência nossa. Já passamos, como a gente vê, por 12 itens, 12 princípios, né? E este então seria o 13º. Fábio, é todo seu. Então, 13º, ação dos espíritos sobre os fenômenos da natureza. É conceituado como sendo espíritos em vários graus evolutivos, os responsáveis por fazerem os pequenos e grandes fenômenos da natureza. Uns dirigindo e outros atuando, movimentam os elementos materiais e realizam a manutenção das forças físicas do planeta, com vistas a que continue oferecendo recursos para a vida nele. Sendo inerte, a matéria não age, não se organiza e nem se agrega. São os espíritos que fazem isso. Então, Odeja, amigos, né? Esse daí é um conceito que o Kardec coloca lá no Livro dos Espíritos.
Eu vou ser bem sincero, eu ainda essa parte aí eu fico bem em dúvida, viu, Deja, André e Henri. Mas segundo os espíritos falam, né, nesse campo, todos os fenômenos da natureza são feitos, né, são organizados e tudo mais pelos espíritos, né? Isso aí está lá no Livro dos Espíritos e é um dos conceitos aí que o pessoal passa para nós. Os espíritos passaram para a gente. Ok, André Sobreiro, meu caro, sua vez. Então vamos lá, tô na mesma vibe do Fábio. Estou buscando entender esse princípio. Concordo, né, com a colocação do Henri, matéria não age, a não ser por leis físicas que não têm inteligência, né, não decidem. Mas confesso a minha ignorância com relação a esse sentido. Já tinha falado isso há bastante tempo. Eu não estou discordando de Kardec, mas também não consigo entender de que forma eles fariam isso. Então, venho aqui para fazer os comentários que acharmos necessários, mas venho mais para aprender do que para passar qualquer coisa. Maravilha. Henri Neto, sua vez, meu caro. Então, pessoal, esse princípio, ele é uma consequência, né, daquelas logo no início do Livro dos Espíritos, quando Kardec define Deus, depois ele vai falar sobre a criação. E ele fala que no universo só tem duas coisas, espírito e matéria. E ele define o espírito como o princípio inteligente do universo e a matéria, né, tudo que não é espírito. O espírito usa a matéria para isso. Então, filosoficamente, Kardec naquela época, ele conversando com os espíritos, ele estava usando esse princípio, espírito e matéria. Como tudo que está em movimento, né? Tudo que está em dinâmica, a gente tem isso, juntando também aquela definição que ele dá do espírito puro. Quando ele fala que nós não conhecemos ainda essa classe, essa primeira classe. Nós não sabemos exatamente o que eles é. O exemplar que nós temos do espírito puro foi Jesus, que esteve conosco aqui na Terra, mas existem espíritos que a gente ainda não compreende. Por isso que eu também me incluo aqui nesse. No, junto com todos aqui, é difícil para a gente entender isso, porque hoje em dia, principalmente com a gente ter, por exemplo, sismógrafos, a gente ter toda uma ciência, né, desenvolvida em relação a isso, a gente fica pensando, né, os grandes flagelos naturais, você tem aí terremotos, maremotos, tudo isso que envolve o planeta e que é característica do planeta. Ou seja, esses movimentos planetários, essas coisas que envolvem os fluidos, entre aspas, do planeta, a gente imagina hoje, inclusive a própria ciência, que é tudo natural e é tudo causado na matéria. Então, a gente vai tentando estudando aqui com vocês e vamos tentando trocando ideias para a gente ir vendo isso daí. Perfeito. Da minha parte, eu quero corroborar o que o André falou. Nós dois já tivemos oportunidade, não sei se o André lembra, num momento anterior aqui, num outro estudo, de expressar realmente a nossa dificuldade, sem discordar de Kardec, sem discordar do que os espíritos disseram, mas já expressamos a nossa dificuldade em compreender esse processo. Se a gente pensar, por exemplo, nas secas, nas intempéries todas, nos tsunamis, a gente sabe, por exemplo, que tsunamis resultam, isso a gente sabe assim, grosso modo, né, de ouvir falar, que eles resultam de acomodações das chamadas placas tectônicas no fundo dos oceanos e tal, né? Fica difícil entendermos, esse tipo de fenômeno sendo provocado por espíritos. Então, assim, a princípio eu me calo sobre isso. Vamos passar ao próximo? André, pode ser seu? Sem problemas, vamos lá. Livro dos Espíritos, segunda parte, Mundo Espírita ou Mundo dos Espíritos, capítulo 9 ou 9, a intervenção dos Espíritos no mundo corporal, ação dos Espíritos sobre os fenômenos da natureza, questão 536.
Kardec pergunta: são devido a causas fortuitas ou, ao contrário, têm todos um fim providencial? Os grandes fenômenos da natureza, os que se consideram como perturbação dos elementos? Resposta: tudo tem uma razão de ser e nada acontece sem a permissão de Deus. Aí Kardec vai complementar. Concebemos perfeitamente que a vontade de Deus seja a causa primária, nisto como em tudo. Porém, sabendo que os espíritos exercem ação sobre a matéria e que são os agentes da vontade de Deus, perguntamos se alguns dentre eles não exercerão certa influência sobre os elementos para os agitar, acalmar ou dirigir. E os espíritos respondem: mas, evidentemente, nem poderia ser de outro modo. Deus não exerce ação direta sobre a matéria. Ele encontra agentes dedicados em todos os graus da escala dos mundos. Aqui o primeiro comentário a ser feito para não haver confusão, né, Henri, Fábio e amigos do chat, é quando ele fala que Deus não exerce ação direta sobre matéria. Vamos entender. Para isso existem leis, não é que ele não possa. Mas para isso ele cria leis e incumbe os espíritos, nós, de agirmos sobre matéria. Não é que Deus não possa. Nós aprendemos em Espiritismo um Deus que pode tudo. Mas ele cria leis materiais, né, que seguem leis estudadas pela ciência, muitas já conhecidas, outras não, e sabemos que os espíritos podem agir sobre matéria e interferir nesses fenômenos. Tá? Então, primeiro ponto a gente comentar aqui é que não é que Deus não possa, tá? Não é que ele não tenha condições de agir sobre matéria, tá? É que a matéria é regida por leis que a ciência formal está estudando e sabemos que os espíritos podem interferir nesses processos. Fábio? Odeja, é bem isso aí que o André falou mesmo, né? Deus pode tudo, né? Ele é o Criador e tudo mais, né? E, obviamente, né, ele é dito aí, né, nessa questão sobre essa interferência explicitamente nisso aí. E sabe o que me deixa assim, um pouco em dúvida, Odeja? Que hoje em dia a ciência mais evoluída, ela consegue acertar assim, quando vai ter um tremor, ou quando vai ter um tremor, às vezes não é tanto, mas principalmente os fenômenos climáticos e tudo mais, né? E sendo os espíritos tendo livre-arbítrio, Odeja, eu acho que é muito assim, não sei se você está conseguindo me entender. Tô. Assim, se os espíritos pudessem fazer da maneira com que eles quisessem, talvez a ciência não conseguiria adivinhar ou fazer alguma coisa, uma antecipação do que vai acontecer no tempo, né? No clima do planeta. Eu sei lá, eu fico meio em dúvida assim. Eu já estudei já lá no Allan Kardec TV, lá também, e eu já tive a oportunidade de falar com ele, que eu também, essa parte aí é uma das partes que ainda eu fico bastante, sabe, ressabiado, viu, Odeja? Não estou falando que o Kardec está errado, não estou falando nada disso, mas para mim, para o meu entendimento, ainda é bastante complicado. Henri? Microfone bloqueado. Isso. Essa questão, ela nos leva a um entendimento sobre Deus, do Espiritismo, né? Porque a obra de Kardec, ele tem esse negócio bem interessante, porque a definição de Deus como causa primária, usando a razão e a lógica, é uma definição deísta. O Deus deísta, ele é o Deus que, exatamente como vocês falaram, ele cria o universo, tem as leis, e as leis servem para que os espíritos e tudo que tem no universo obedeça, tanto as do mundo material quanto do mundo físico, né?
Mas aí vem o Deus teísta, que é o Deus judaico-cristão, aquele que interfere na vida das pessoas, aquele que castiga, aquele que faz tudo, ou seja, aquele ser que é o rei, que manda em tudo, que castiga. E nós sabemos que no Espiritismo não, Deus não castiga, Deus não recompensa, né? Porque o Espírito ele tem a trajetória. Porém, a obra de Kardec, em todo o meio da Revista Espírita, lá na Revista Espírita ele critica os deístas franceses, depois ele fala um pouco do teísmo. Então a gente, pelo menos a minha visão foi que o Espiritismo avançou em relação a essas duas definições de Deus. Por que que eu estou tocando nisso? Porque o Deus do Espiritismo, ele é um, entre aspas, um híbrido de teísta e deísta. E Kardec e os Espíritos avançaram nesse conceito e criaram Deus, definiram Deus que criou o universo, a causa primária de todas as coisas, que é a definição deísta. Porém, ele também não deixa tudo largado, não. E aí, como é que a gente faz para entender isso? Mesmer é a saída. Mesmer, quando foi estudar, a primeira pessoa que rompeu com essa questão de Deus foi o já eu me lembro. Ele era um judeu e ele falava que Deus era uma substância e que envolvia tudo, que estava tudo envolvido, né? O Spinoza. Então, o Spinoza ele chegou e bateu logo e definiu, olha, Deus não é isso que estão pensando, não é teísta. Então, o Spinoza já veio com essa definição do teísmo, só que o Spinoza ficou no panteísmo. E Kardec define panteísmo lá no Céu e Inferno e diz que o Espiritismo não é panteísta, então não é o Deus do Spinoza. Então, como é que a gente fica o Espiritismo? O Espiritismo fica claro quando você usa o fluido cósmico universal, onde está tudo interligado. Então, Deus está totalmente interligado com os Espíritos. E quanto maior for a graduação do Espírito, mais essa união com Deus a gente vê mais forte. Então, digamos que os Espíritos mais evoluídos, que nós não entendemos, nós não conseguimos entender um Espírito puro ainda direito, quanto mais os que estão, porque Kardec definiu o Espírito puro, mas existe uma graduação que ele mesmo fala que não consegue, a gente não consegue entender ainda. Então, os Espíritos puros, esses que já conversam com Deus, já participam dos movimentos, e o próprio Kardec diz que os Espíritos são co-criadores, né? Essa palavra co-criadores é uma coisa muito séria. Aí leva a gente a pensar, será que os Espíritos também participam, os mais elevados, dessas criações, dessas galáxias, dessas criações? Bom, é uma interrogação que a gente não pode responder ainda, porque nós não temos meios de medir, nem de provar, nem nada, não. Porém, como é tudo interligado, né? Você está interligado com o seu anjo guardião, o seu anjo guardião está interligado, isso tudo através do fluido cósmico universal, a gente vê que existe um equilíbrio, uma ordem no universo, em todo o universo, tanto o macrocosmo como o microscópio. Quando nós vemos esses grandes a Terra mexendo, terremotos, maremotos, ainda nós somos primitivos e olhamos para isso e falamos, puxa vida, isso aqui é uma coisa sobrenatural, por exemplo. A gente não consegue entender. Passou-se muito tempo, quando a gente estava encarnado, era primitivo, que a gente viu um raio e achava que ele era o Deus Thor. Hoje nós estamos melhores do que isso. Nós estamos medindo os fenômenos, estamos observando os fenômenos, e a física avançou demais. A física avançou muito em relação a isso, né? Então, eu acho que esse campo é um campo que ainda tem que ser muito estudado, né? E a forma de nós fazermos isso seria nós retomarmos o diálogo de Kardec, que não foi, ninguém fez isso ainda, e fazermos vários estudos em relação a esse tema específico, que realmente está aqui no Livro dos Espíritos, né? Tem indícios. E durante a obra, Kardec tem hora que ele avança nesse conceito, tem hora que ele reduz um pouco. E na Gênesis, ele já também fala
e já deixa como hipótese. Como hipótese que vai deixar uma coisa entreaberta para a gente fazer estudo. Então, é isso. Por enquanto, a gente vai continuar estudando, né, Jair, André? Porque, para nós aqui, a gente acha que nós temos certa dificuldade de entender como é que um maremoto, uma força da natureza tão grande assim, atua, o espírito atua sobre isso. Eu encontro a saída assim, ainda a gente não entende o espírito puro, esse espírito super elevado, né? Mas é isso aí que eu queria comentar, para a gente avançar. Vou fazer um comentáriozinho rápido para finalizar aqui da minha parte, a não ser que depois os companheiros queiram retomar. Eu queria voltar à primeira resposta dada a 536. Os Espíritos falam assim: tudo tem uma razão de ser e nada acontece sem a permissão de Deus. Bom, com relação a isso, acho que ninguém tem nenhuma dúvida, né? Nada acontece sem a permissão de Deus. Só que até aí não define nada, a meu ver. Agora, para o que vem em seguida, entender que Deus é todo-poderoso, por exemplo, é um dos atributos que nós associamos com a ideia que fazemos de Deus. Existem vários atributos que o Kardec elencou. É eterno, é imutável, é imaterial, é todo poderoso, é soberanamente justo e bom, etc, etc, etc. Um dos atributos é todo poderoso. Então, eu corroboro novamente o comentário do André. Deus não exerce ação direta porque não precisa. Ele estabeleceu para isso leis, como o Henri também comentou, não é aquele Deus que precisa ficar intervindo em cada ato nosso para nos punir ou premiar, não é aquele Deus que é apresentado, por exemplo, do Velho Testamento, que é um Deus que o humor dele varia conforme as circunstâncias. Então, é um Deus que se aborrece, é um Deus que fica irado, e as ações dele muitas vezes são governadas por essas emoções, por essas paixões que são próprias do homem, ainda mais atrasado como nós. A concepção que nós temos acerca de Deus está muito distante disso, realmente. Né? Esse Deus que a gente vê no Velho Testamento, por exemplo, é um Deus passional, é um Deus sujeito à mudança de humor, é um Deus cujas ações e reações são ditadas pelas paixões, pela parcialidade. Ele defende, por exemplo, só os hebreus contra todos os demais povos, manda matar todos, manda exterminar tudo que encontra pelo caminho, passar a fio de espada tudo que respire. Então, não dá para ficar nessa. Nós evoluímos muito. Isso daí é coisa de 4 mil anos atrás. Nós estamos hoje com os conceitos espíritas. Agora, mesmo com esses conceitos, creio que somos unânimes em admitir que nós ainda temos uma enorme dificuldade em compreender, como o próprio Livro dos Espíritos estabelece, e na Gênese isso fica corroborado, a natureza íntima de Deus. Não temos ainda essa capacidade. Falta-nos, como dizem os Espíritos, um sentido para isso. Se alguém quiser comentar mais, senão eu passo. Deixa eu trazer um complementozinho. Pode trazer. Mais para a gente poder caracterizar, né? Essa questão até 536, eu fiz questão de vir olhar aqui, no PDF, para não falar bobagem. Ela é a primeira deste subtítulo, Ação dos Espíritos sobre os Fenômenos da Natureza. Então, é óbvio que só nessa resposta, né, pergunta-resposta, nesse item, nós não vamos encontrar tudo que a gente precisa, tá? Claro. É um primeiro passo aqui, é Kardec caracterizando junto aos espíritos que é possível que esses espíritos ajam, do verbo agir, sobre esses fenômenos. Então, ele está começando a caracterizar. Tá? A gente não pode achar que aqui a gente vai encontrar a resposta pronta e vai sair daqui dizendo que sim ou que não. Tá? Só esse detalhe aí para a gente entrar com segurança aí na continuação. Maravilha, então vamos seguir. Só um detalhe, Deja.
Pode falar. É interessante que na questão 539, os próprios espíritos falam que uma tempestade são vários espíritos, né? Formando massas inumeráveis. Ah, oh, Aí desculpa, na tela. já Aí tá na aí na tela. tela. Só que eu acho que, Deja, os espíritos foram categóricos aí. Mas como o Henri mesmo falou, lá na Gênesis o Kardec coloca como uma hipótese. Você está entendendo? Assim, eu acho que os espíritos aí foram categóricos, mas nem o Kardec abraçou muito essa ideia, a ponto dele achar que ele não tem certeza disso. E eu fico imaginando, talvez, a lei da gravidade, né, Deja? Será que também são os espíritos, já que a matéria não faz nada? E a lei da gravidade, será que são os espíritos que estão puxando as coisas? Então, assim, volta a dizer, talvez minha intelectualidade seja muito rasa para entender esse tipo de coisa. Mas se você achar que os efeitos tudo é parte para os espíritos, a gente vai achar então que a lei da gravitação, então são os espíritos também influenciando nisso? Então, assim, eu fico bastante em dúvida nesse ponto aí. São ponderações bem racionais, eu concordo. Sigamos? Creio que Sim. sim. Bom, Fábio começou, André fez a segunda, Henri. Pronto, vamos lá. Livro dos Espíritos, do Mundo Espírito ao Mundo dos Espíritos, capítulo 9, da intervenção dos Espíritos ao Mundo Corporal. Ação dos Espíritos sobre os fenômenos da natureza. 538. Formam categoria especial no mundo espírita, idem os fenômenos da natureza. Serão seres à parte ou espíritos que foram encarnados como nós? Que foram ou que os serão? Resposta. Pertencem esses espíritos às ordens superiores ou às inferiores da hierarquia espírita? Isso é conforme seja mais ou menos material, mais ou menos inteligente o papel que desempenhe. Uns mandam, outros executam. Os que executam coisas materiais são sempre de ordem inferior, assim entre os espíritos como entre os homens. Aqui ele está dizendo que aqueles que agem sobre a matéria, eles ainda estão um pouco ligados à matéria, né? E os que estão mais desmaterializados, esses eles só fazem um gerenciamento e ordenam para os outros, né? Quando eu toda vez que eu leio essa pergunta, essa resposta, vocês estão escutando direitinho? Está travando? Como é que está aí, pessoal? Me diz aí, está dando para Eu estou entender? te ouvindo bem. Eu estou te ouvindo bem. Pronto. Porque aqui está sumindo o tempo todo vocês, mas vamos lá. Então, De eu vez me em quando dá uma lembro. travadinha, viu? Tá. Muitas pessoas falam e usam o seguinte critério para falar que, por exemplo, Jesus não é um espírito puro. Eles usam essa definição distorcida. Por exemplo, falam assim: ah, Jesus não pode ser um espírito puro, porque ele, quando foi avisar Kardec viu umas batidas, tá lá, né? Kardec relatou isso em obras póstumas. E aí, depois Kardec vai ver o que é, e essas batidas, Kardec fica sabendo que depois era o Espírito de Verdade que queria falar com ele. E muitos usam isso daí, olha, o Espírito de Verdade, muito, muito elevado, não ia fazer isso. Mas eles esquecem que ele não foi ele. Ele pediu para um Espírito fazer, e isso aí aconteceu. As reps e a Kardec foi, digamos assim, impressionado, e depois ele entrou em contato com o Espírito de Verdade. Então, a gente tem que ler, reler, estudar, interpretar, reflexionar em cima de todas as perguntas do Livro dos Espíritos, para que a gente não fique tomando decisões e usando uma análise literal, né? Aqui, o que a gente vê é que existe uma gradação, como a escala espírita que Kardec definiu, onde os inferiores têm essa influência com a parte material, os fenômenos materiais, porque eles estão muito ligados à matéria. E os outros, mais superiores, não. Tá? Então, ele dá essa explicação, tá? Mas ele não explica
o que causaria, por exemplo, um superior, um espírito puro, ou aquele que está fazer isso, chegar ao ponto de dizer, ó, vamos mexer aqui, vamos mexer ali. Ele só disse que é possível, né? Mas pegando o que Fábio falou, quando Fábio falou na Gênesis, a gente não pode esquecer, como o André falou, que a gente está no início do preparo da doutrina, né? O Livro dos Espíritos foi o pontapé inicial. Então, embora toda a filosofia esteja aqui, mas chegou na Gênesis, Kardec jogou isso como hipótese. Eu acho que Kardec começou a ficar em dúvida com relação a esse fenômeno e deixou uma dica para estudos futuros, né? Infelizmente, ele não ia adivinhar que depois dele não viria ninguém para continuar. Mas se viesse, a gente teria um esclarecimento melhor dos espíritos com relação a isso daí. Agora, eu chamo a atenção o seguinte, gente, tem muito espírito falando muita besteira aí, né? Tem muito espírito falando que, por exemplo, pseudo-sábio, dizendo que se você for ler Caminho da Luz, o Emmanuel fala que a Terra é um absurdo. Ele diz que a Terra foi criada com o choque da Lua, é uma confusão danada que não tem nada a ver. Então, tem muito espírito no meio espírita falando de astrologia, falando da criação da Terra, falando um montão de coisa que hoje a ciência não prova nada, tá bom? Então, dá outro exemplo, que também tem uma distorção. Você vai ler as comunicações de Mozart, de Beethoven, que Kardec também depois disse que eles estão falando, e Kardec não sanciona, Kardec fala, eles estão falando isso, mas por enquanto a gente não tem condição de saber. Kardec diz isso nessas comunicações. E são espíritos de alta, né, Mozart e Beethoven, quando inclusive eles fazem compõem, Kardec vai mostrar essa cifra e as pessoas, estudiosos, músicos, dizem, isso aqui realmente tem muito a ver com Beethoven. Seria uma prova de que realmente foi Beethoven. Então, pelas comunicações de Beethoven e de Mozart, você tem um Júpiter adiantado e Marte atrasado. É o contrário quando você vai estudar, por exemplo, o André Luiz e o Emmanuel, que fala que a Terra é inferior a Marte. Ou seja, na doutrina, a Terra é superior a Marte e depois viria Júpiter. Repito, coisas que o Mozart e o Beethoven falaram. E Kardec deixou assim para que a gente analisasse. E depois, lá na frente, tá, que aí veio esses espíritos falando o contrário, né, que a Terra era inferior a Marte, Marte estava mais evoluído, e o Júpiter, quer dizer, criou uma confusão. Então, tem muito espírito pseudo-sábio falando muita besteira, tá, no meio espírita. A gente tem que tomar sempre cuidado com isso. Pessoal, antes de passar para os comentários aí do Fábio e do André, queria só fazer um comentário em relação a essas questões que a gente está tratando aqui. O Kardec, como sempre, ele é muito ponderado, muito racional, muito lúcido, né? Então, determinados pontos, embora os espíritos tenham respondido às perguntas, embora ele tenha, inclusive, inserido em O Livro dos Espíritos uma forma de pergunta e resposta, o que muitos espíritas acham que simplesmente por esse fato aquilo ali já está sacramentado, é preciso tomar muito cuidado com isso. Porque mais adiante ele vai dizer que isso não tem grande importância no momento, para nosso progresso espiritual, que é o essencial. Então, são coisas que não dizem diretamente respeito à finalidade da doutrina espírita, né? E em vários casos, embora as questões tenham sido colocadas no Livro dos Espíritos na forma de pergunta e resposta, mais adiante, ou ali mesmo, num comentário dele, ou numa outra obra posterior, ele retoma o assunto e o coloca ainda como não definido pela universalidade dos espíritos. É preciso tomar muito cuidado com as conclusões que se tiram a esse respeito. Como o Henrique acabou de falar, muito cuidado com as conclusões, né? André, pode ser você agora? Vamos lá. Eu estou só relendo aqui, porque eu fiquei pensando em cima das colocações do Deja.
Aqui eles confirmam um princípio importante, né, que existe nessa escala espírita, ou na escala espírita que nós conhecemos, uma hierarquia, e os trabalhos mais materiais ficam para os espíritos menos evoluídos. Então, ficou, bem claro nesse momento de esse passo à frente, né? Que começou na 536, né? Estamos na 538, portanto, alguns passos foram dados. Kardec está aprofundando no entendimento, que ficou claro para a gente que, né, espíritos mais evoluídos planejam, espíritos menos evoluídos executam. Ah, por quê? Porque os espíritos mais evoluídos, eu gosto muito daquela metáfora que é usada em algum ponto da obra de Kardec, não me lembro aonde, se vocês lembrarem, vocês podem falar. Eles comparam esses espíritos a caminheiros, né? Subindo uma montanha. Quanto mais alto você sobe, maior a sua visão do conjunto. Então é óbvio que quanto mais evoluído, mais você entra nesse processo de observar o todo, né? Enquanto Está na nós. teoria da presciência, André. Teoria da presciência, né? Isso. Obrigado por lembrar aí, Fábio, na Gênesis, né? Isso. Então, nós menos, né, evoluídos, eu diria até no meu caso, extremamente pouco evoluído, a gente fica muito mais na parte do que no todo, né? Então, é por isso que os menos evoluídos executam o que os mais evoluídos planejam. Até aqui, a gente sabe que esse princípio que foi comentado na 538 e 538A, ele já foi trabalhado em outros pontos da obra de Kardec. Fábio. Ah, então, Deja, eu acho bastante até interessante, né, o Kardec. Aí daí ele vai perguntar, né, saber se esse tipo de espírito ele forma uma categoria especial, né? E os espíritos falam que foram ou que serão, né? E daí ele fala sobre as ordens superiores ou inferiores. E os espíritos falam assim: olha, isso é conforme seja mais ou menos material, que nem o André acabou de falar assim. Então, pelo que eu entendi, os espíritos mais evoluídos, que talvez tenham perispírito menos muito mais sutil, eu imagino a primeira vez que eu li essa questão aí, que assim ia ficar para a parte dos espíritos menos evoluídos, que tem o perispírito mais denso, a possibilidade de interferir nesses processos aí, né? Tanto que ele fala, ó, os que executam as coisas materiais são sempre de ordem inferior. Assim entre os espíritos como entre os homens, né? E eu imagino que os espíritos responderam por esse motivo aí, né? Por causa que quanto mais evoluído é o espírito, é mais sutilizado o perispírito, né? E também talvez não tenha a mesma capacidade intelectual de planejar como que seria o clima, né? O clima ou todas essas intervenções nos fenômenos da natureza. Achei interessante também do jeito que foi dito, né? Seria aquele que o mandante, né? Os espíritos mais evoluídos e os menos evoluídos seriam aqueles que iriam colocar em prática esses planos. Exatamente o que o Henri falou lá no que está no livro do Obras Póstumas, obviamente que não era Jesus que ia lá bater na parede. A ascensão do espírito superior sobre o inferior, ela é irresistível. Não precisa o espírito superior lá e pedir, falar, ó, bate lá na parede lá e eles batem, né? Eu imagino que seja isso, beijo. Perfeitamente, eu corroboro exatamente. O Henri lembrou o caso lá do Espírito de Verdade, que teria feito o barulho lá, mas ele não precisava fazer, podia só pedir para um outro fazer, pronto também. Isso aí faz sentido, porque eles falam assim: aí, como entre vocês, como entre os homens, também entre os espíritos. Aquele que pode manda, aquele que é inferior obedece. O trabalho mais rude é sempre feito pelo inferior. Isso aí é uma coisa mais ou menos lógica, né? Não vamos nem perder mais tempo com isso, né? Deixa, posso Agora fazer um isso sobrou para comentário em mim. cima de uma pergunta aqui do chat? Opa, fica à vontade, André. O César traz para nós aqui às 22h02, eu vou colocar na tela, uma colocação dos espíritos no Livro dos Espíritos, né? Começa pelo átomo,
primitivo até o arcanjo, só para localizar, tá, gente? Só para localizar a galera. Isso aqui é uma metáfora, tá? Porque átomo resulta em matéria. Arcanjo não é matéria, arcanjo é espírito. Tá? Cuidado, porque determinados espíritos cometeram esse erro, falando que cada célula do corpo humano é um princípio inteligente em potencial. Isso não tem pé nem cabeça, tá? Porque célula é matéria. Segue leis físicas, não tem nada a ver com o ser pensante, com alma, com espírito. Então, esse átomo ao arcanjo é uma metáfora, é uma linguagem simbólica para falar que tudo evolui no universo, tá? Mas o átomo não pode virar arcanjo, o átomo não pode virar alma, porque átomo já é um desenvolvimento do princípio material, que é o fluido cósmico, tá? Meninos, se quiserem complementar. Não, tá bom. Comentário, acho que tá perfeito, a meu ver. Alguém quer comentar? Então, vamos seguir aqui. Muito bom, André. Livro dos Espíritos, ainda no mesmo capítulo, Ação dos Espíritos sobre os Fenômenos da Natureza. É o mesmo subtítulo, na mesma sequência, então. Fábio já havia mencionado, né, a 539. A produção de certos fenômenos, das tempestades, por exemplo, é obra de um só espírito ou muitos se reúnem formando grandes massas para produzi-los? Reúnem-se em massas inumeráveis. Ok, isso aí dá a impressão, assim, grosso modo, numa análise bem superficial, que conforme o tamanho da carga, mais gente precisa, né? Ou seja, se você quer empurrar um caminhão carregado, você precisa juntar um montão de gente, porque um sozinho não dá conta de empurrar. Seria mais ou menos isso, né? Os espíritos deram esse tipo de respostas. O Kardec colocou aí. Eu volto a dizer o que eu disse agora há pouco. Para mim, isso não define categoricamente nada. Nada. Ele fez isso muitas vezes. Vários assuntos foram colocados na forma de perguntas e respostas. Eu alerto novamente. Isso não fecha a questão. Deixa aí agora, passo para quem agora, Henri? Então, tem uma parte lá, quando Kardec vai falar de possessão, que ele fala, quando ele está estudando o Gozini, né, que teve uma epidemia naquela região. E ele explica isso, que da mesma forma que teve lá na época de Jesus, muita, muita possessão, ele fala que, às vezes, existem os espíritos, né? Está falando, também se reúnem em uma grande coletividade e fazem isso daí, como fizeram em Mozim, não esse caso aqui de tempestade e tudo, mas um caso de possessão coletiva, né? Então, ele usa esse conceito de grupamento, de coletividade grande, para dizer que, como o Jair falou, que existe uma potência maior quando se reúne aqueles espíritos com o mesmo objetivo, a mesma vontade. Meu comentário é só esse, por enquanto. Eu queria que a gente continuasse, porque realmente, como o Jair falou, isso aí é uma digamos, uma introdução, cada um que está estudando, e aí a gente tem mais coisas para ver na frente. Por mim, eu avançava. E vocês? Não, mas ainda falta o André e o Fábio. Fábio? Sim, tá, desculpa. Deja, assim, eu concordo com você também, e com a Henri, né, que mais para frente a gente vai voltar ao assunto. Eu sempre fico com o pé atrás. O Kardec fala que a gente é o nosso dever de espírita não aceitar nada, né, se antes passar pelo crivo da lógica e da razão. Eu bato nessa tecla, Deja, de que a gente tem partes do nosso globo que, assim, por exemplo, eu vou dar o exemplo do que o Kardec usou, das tempestades. Existem partes do globo que nós vemos que, devido às características geográficas
praticamente não existe tempestade. Então ela segue sempre. Será que são os espíritos que não querem fazer com que haja uma tempestade lá? Então eu fico meio assim, sabe, quando você fica meio em dúvida, então é um negócio muito previsível, né? E como os espíritos têm um livre-arbítrio, né? Pode ser que, sei lá, assim, um lugar onde é extremamente seco e daqui a pouco chove, da outra não chove, eu poderia até, sei lá, ficar meio em dúvida. Mas, assim, volto a dizer, eu acho muito previsível para depender só dos espíritos, sabe? Então, assim, me parece que, pelo menos do meu ponto de vista, os espíritos já determinaram, ó, determinado local não vai chover mais, ou quase nunca chove. E já está determinado. Não sei se está entendendo, viu, Deja? Às vezes fica meio complicado de eu me expressar. Então, assim, volto a dizer, eu não estou falando que o Kardec está errado, pelo amor de Deus, quem sou eu para falar isso? Mas eu, assim, pelo meu crivo da lógica e da razão, ainda fico bem em dúvida sobre esses pontos aí. André? Aqui acho que vale a pena a gente lembrar um conceito também, né? Embora nenhum de nós quatro aqui corrobore as teorias das zonas vibratórias, das colônias, né? A gente não vê muito sentido nisso na obra de Kardec, não quer dizer que não possa haver aglomerações no plano espiritual, ou seja, espíritos se aproximarem por simpatia, e nesse processo que foi falado por algum dos meninos aí, não me lembro qual, Da superioridade dos espíritos ser irresistível, ou seja, ele não tem que negociar, ele não tem que pedir para que os espíritos se reúnam para produzir determinado fenômeno. Ele simplesmente manda, como ele é muito superior, os outros obedecem e pronto. Tá? Então, não quer dizer que não haja aglomerações, né? Espíritos não estejam próximos, unidos, por determinados objetivos, tá? Então, eu sei que o meu comentário, gente, não confirma e nem desmente nada. Nós estamos trabalhando apenas princípios doutrinários para dizer que os espíritos podem se aproximar um do outro, né? As podemos chamar de aglomerações, é um termo que ficou bem em evidência aí na pandemia. Eles podem se aglomerar, eles podem se aproximar, podem ter o mesmo objetivo, podem ser recrutados, vamos dizer assim, por espíritos mais evoluídos, tá? Que não quer dizer que tenha um lugar para isso, que é a teoria que a gente não encontra confirmação nas obras de Kardec. Feito. Então, como fui eu que li, já passamos por todos, vamos avançar, né? Voltamos à origem. Fábio Fadel. Se ferrou. Cadê o meu tamanho da peça? Eu já estava esperando o comentário do André. Questão 540, uma questão muito repetida, né? Muito falada, eu acho interessante. Os espíritos que exercem ação nos fenômenos da natureza operam com conhecimento de causa, usando do livre-arbítrio, ou por um efeito instintivo ou irrefletido impulso? E os espíritos diziam sim, outros não. Estabelecemos uma comparação. Considera essa miríade de animais que, pouco a pouco, fazem emergir do mar ilhas e arquipélagos. Julgas que não há aí um fim providencial e que essa transformação da superfície do globo não seja necessária à harmonia geral? Entretanto, são animais de ínfima ordem que executam essas obras, provendo as suas necessidades sem suspeitarem de que são instrumentos de Deus. Pois bem, do mesmo modo, os espíritos mais atrasados oferecem utilidade ao conjunto. Enquanto se ensaiam para a vida, antes que tenham a plena consciência de seus atos e estejam no gozo do livre-arbítrio, atuem certos fenômenos que, de inconscientemente, se constituem os agentes. Primeiramente executam, mais tarde, quando suas inteligências já houveram alcançado um certo desenvolvimento, ordenarão e dirigirão as coisas do mundo material. Depois poderão dirigir as coisas, dirigir as do mundo moral. É assim que tudo serve, que tudo se encadeia na natureza, desde o átomo primitivo até o arcanjo.
que também começou pelo átomo. Admirável lei de harmonia, que o vosso acanhado espírito ainda não pode aprender em seu conjunto. O final dessa resposta foi muito... parece que os espíritos falando para mim, assim, diretamente, viu, Deja? Falando que o vosso acanhado espírito ainda não pode aprender. Assim, nessa resposta fica claro que desde o espírito menos evoluído até o mais evoluído, tudo faz um sentido, tudo tem a sua determinada contribuição nessa organização toda que é o universo que Deus criou. E ele está falando aí, né, no caso aí, que o que me chama atenção nessa questão aí, deixa eu só ver aqui, quando ele fala aqui, no caso, pois bem, olha, que saiam para a vida antes da plena consciência de seus atos e estejam no gozo do livre-arbítrio. Interessante que aí, pelo que eu estou entendendo, ainda ele está uma fase anterior à fase iluminal, no caso, ou as primeiras... Eu entendo que não. Eu entendo que não, Fábio. Ah, é? Você acha que eles já estão... Não. Na fase iluminal? O espírito é criado simples e ignorante, ele vai passar por uma fase de uma sequência enorme de reencarnações, que são essas aí. Ele vai aprender, ele não tem livre-arbítrio ainda, ele é zero. Simples, não tem, não é bom, não é mal. Ignorante, é zero de conhecimento, então é pouco mais que um animal. Tá? Até ele atingir a condição de desenvolvimento da inteligência que lhe dê o livre-arbítrio, ele vai estar nessa fase aí, a meu ver. Não, concordo com você, Odeja. Eu pensei que você não estava discordando de mim, mas eu concordo plenamente com você. Então, assim, a mensagem mais importante dessa questão é que, assim, ninguém, Deus não criou ninguém à toa ou que não tenha algum propósito, né? E toda essa logística, né, se eu puder falar dessa maneira, que existe e que Deus criou, vai fazer com que cada um tenha uma determinada contribuição nessa obra total. Inclusive, me parece que um pouquinho antes da fase iluminal, no caso. Maravilha. Como foi o Fábio que leu? André, passo para você, então. Os espíritos trazem esse trecho da resposta que o Fábio citou, né? Enquanto se ensaiam para a vida, antes que tenham plena consciência de seus atos e estejam no gozo do livre-arbítrio, atuam em certos fenômenos de que inconscientemente se constituem os agentes. Eu fiquei pensando se nessa fase, onde eles agem de forma inconsciente, né, ainda sem livre-arbítrio, se eles já estão sendo dirigidos por inteligências maiores, né, não necessariamente Deus, mas por espíritos de segunda ordem, espírito... Primeira ordem eu não digo, mas já sendo capitaneados por espíritos mais evoluídos, e se inconscientemente, se eles participam inconscientemente, talvez não tenham consciência também de que estão sendo dirigidos. O que vocês acham? Acredito que eles estejam sendo dirigidos. A mim me parece que o que ele quer dizer é isso. Primeiramente, executam. Mais tarde, quando suas inteligências já houverem alcançado um certo desenvolvimento, ordenarão. Outros agora estão ordenando e eles estão executando. A meu ver, é isso. Exatamente. E na Gênesis, no capítulo 3, o bem e o mal, quando Kardec vai definir instinto e inteligência, ele vai dizer que os animais agem pelo instinto, que é o automático, né, que é mais seguro, porque tem o instinto de conservação, e é o princípio inteligente que está ensaiando, ainda está a relação com a matéria. E ele começa dos mais inferiores aos animais superiores para ter essa primeira encarnação luminal. E esses que estão ainda são ajudados por esses outros que ficam fazendo, por exemplo, um formigueiro, né? E aí, para vocês verem como é que isso são interessante, lá tem na Revista Espírita, tem uma coisa muito legal sobre o... Travou. O André, quer voltar?
Ele travou, parece que numa posição Oi? bonitinha, né? Ele tá com as mãos assim ou eu tô enganado? É, tá. Oi? Tá. Aí, voltou. Estão vivos? Estão vivos? Não faz Oi? mais isso, não, que o pessoal tá te gozando. Tá ouvindo, Henrique? Tá ouvindo. Não, aí o que que acontece? O Espírito das Flores. Vejam lá esse artigo lá da Revista Espírita, vocês vão entender ele falando exatamente que um determinado espírito é evocado, ele explica que ele faz toda uma coordenação em cima de jardins, de flores. E tem também o espírito das crianças. Dê uma olhadinha lá que vocês vão ver. Tem muito a ver com isso que a gente está estudando nessa questão. Pessoal, desculpa, é porque a minha internet está péssima. Ela está falhando direto, está saindo e voltando. Peço desculpa a vocês. Então, vamos lá. É, André tinha basicamente. completado já? Deixa eu só trazer alguma coisa sobre o que o Henri falou no final aí, gente. É, aqui no Brasil, eu li isso há bastante tempo. A internet é cara e ruim. Tá? Nos países mais adiantados, você tem muito mais velocidade, muito mais qualidade por preço mais barato que a gente paga aqui. Exato. Bom, sobre o texto que está aí, mais algum comentário, moçada? Eu vou me abster, porque esse texto aí, ele é bem lógico, na verdade, ele é bem lógico, é elementar, a meu ver, o que está escrito aí. É, eu só discordo um pouquinho desse final que está em vermelho aí, discordo assim, em termos, né? Porque a mim me parece que isso aí era opinião de alguns espíritos e que não se transformou em doutrina, né? O André já ressaltou que essa história do átomo até o arcanjo seria mais uma metáfora do que uma realidade. Mas há que se destacar, André, que ele fala assim, até o arcanjo, que também começou pelo átomo, né? Isso daí é um problema sério, a meu ver. Seríssimo. Tem que ser muito bem entendido e eu não me vejo capacitado a entender isso que ele está falando aí. É, veja bem, você agora há pouco ponderou uma coisa, que átomo é matéria, espírito é espírito, o arcanjo é espírito. É, existem algumas traduções, isso eu não sei se vocês já viram, mas eu sei que existem traduções que falam assim, até o arcanjo, que também começou por ser átomo. Aí piora tudo, porque aí está misturando espírito com matéria, percebe? Não faz sentido nenhum, né? Se começou pelo átomo, até faria algum sentido, porque seria assim, o princípio inteligente começando lá no, digamos assim, num ser unicelular, por exemplo, né? Num suposto princípio de evolução do princípio inteligente. Isso até faria algum sentido para mim. Não sei se para vocês. É, e por um Ali, acaso não. ainda perguntando. Olha só isso aqui, André. Não tinha. Não. Não tinha. Não é espírito isso daí. Você pode até dizer que é um princípio inteligente, algo assim. Espírito ainda não. O que vocês acham? Ninguém acha nada. Então vamos continuar. Eu li. Não, eu li não, o Fábio leu, é Acho que o sou André eu agora, agora. né? É. Quando fica o silêncio que ficou agora, geralmente coloca o barulho de um grilo, né? Pena que eu não sei fazer. Eu faço uma batucada aqui, ó. É, o Deja Pagodinho. Então, vamos lá. Livro dos Espíritos, segunda parte, Mundo Espírito ou Mundo dos Espíritos, capítulo 10, das ocupações e missões dos Espíritos, item 558. Alguma outra coisa incumbe aos espíritos fazer que não seja melhorarem-se pessoalmente? Resposta. Concorrem para a harmonia do universo, executando as vontades de Deus, cujos ministros eles são. A vida espírita é uma ocupação contínua, mas que nada tem de penosa como a vida na Terra, plano físico,
porque não há fadiga corporal, nem as angústias das necessidades. Então, eu posso dizer que esse melhorarem-se pessoalmente é o objetivo geral. E, para isso, usa-se objetivos específicos, né? Cada um tem a sua parte, tem algum trecho do Livro dos Espíritos que fala sobre isso, né? Da sua parte na obra da criação. E para que se atinja esse objetivo maior, que é o melhorarem-se, ou melhorarmos-nos a nós mesmos, né? O que vocês acham aí, queridos? Vamos lá, Fábio. Não, eu também acho isso aí, André, o que você falou, assim, concorre para ir executando. Assim, existe um propósito maior, né, que quer concorrer pela harmonia do universo, e concorrendo pela harmonia do universo, eles vão evoluindo também. E eu achei interessante, o Henrique, ele grifou aí, que não há fadiga corporal. Isso é bastante interessante e vem desmistificar bastante coisa aí que eu tenho visto falar no movimento espírita aí. Sobre fadiga corporal é coisa parecida, viu, André e Deja? E Henri? Beleza, Henri. Isso aí traz um link da 254, né? 257. Quer dizer que o espírito, não tendo órgãos, ele não tem fadiga, não tem cansaço, ele descansa, né? E isso abre uma reflexão muito interessante, que por não ter cansaço, o trabalho espiritual é incessante, ele fica o tempo todo fazendo isso quando ele já tem um foco, já tem uma vontade. Aí tu pode esquecer que a bronca é quando ele tem a primeira encarnação mental, que ele recebe o livre-arbítrio com a inteligência racional. Aí começa a bronca, ele começa a escolher, e se ele escolher errado, ele vai desenvolver vícios, e se escolher certo, vai desenvolver princípios e virtudes. Então, o grande problema do espírito, por isso que Kardec estudou e concentrou toda a doutrina dos espíritos no estudo da psicologia do espírito com E maiúsculo, né? O espírito, ele chama de encarnação ominal. Então, ele concentra o estudo da doutrina em cima desse tipo. Por isso que ele cita o princípio inteligente, ele fala como foi lá no Livro dos Espíritos, mas todo o estudo de Kardec é em torno do espírito com E maiúsculo, né? Ou seja, nós, almas encarnadas. E aí a gente vê que o universo para o espiritismo não é um negócio, não existe vácuo para o espiritismo. O que eu queria é lembrar a vocês é uma coisa importante. Vamos para o contexto da época. Na época, está lá na Gênesis, acreditava-se que o espaço era um oco, chamado de éter, não tinha nada no espaço. E tem uma pergunta, né, que Kardec faz aos espíritos, e ele pergunta se existe espaço vazio. Os espíritos dizem que não. Isso, na época, causou um problema. A ciência diz: não, está errado, tem espaço vazio, sim, tem um éter no espaço. E quando é lá em 1829, lá na Suécia, um físico prova, prêmio Nobel, de que existe a massa escura, a matéria escura que a gente não conhecia. E bate com o Livro dos Espíritos, dizendo que não existe espaço vazio e que essa matéria é 95% do que a gente conhece do universo. Não vê, inclusive, não percebe. Ou seja, o que a gente vê aí é 5%. Então, é muito interessante como a gente desconhece todo essa dinâmica de trabalho e funcionamento do universo. E como a gente desconhece, a gente fica até meio no meio no pântano, assim, numa sombra, para a gente saber exatamente o que vai acontecer. Mas a gente percebe que não é aquela história: ah, morreu, descansa em paz. Ninguém vai descansar em paz, não. Vai trabalhar e muito, né? Você não se cansa, você vai trabalhar. E o espírito, ele passa, quando ele entra no, no, na encarnação menor, ele passa um tempo tentando se equilibrar. Ele começa a errar, a escolher errado, e depois ele vai ter que reparar tudo, vai ter que corrigir tudo. Aí, quando ele já está centrado, que ele começa a evoluir, ele vai entrar em todas essas obrigações. Vai ter que cuidar de outros espíritos. Quando você vai para a segunda ordem, a primeira coisa que você faz é cuidar do inferior, ser um anjo guardião. E aí você vai ter uma série de trabalhos no mundo espiritual, você não vai ficar parado.
uma série de coisas, cuidar dos outros. Então, essa dinâmica que, a gente, que o universo trabalha, inclusive a Terra, é um microcosmos, e as formigas, os insetos, também são micro demais em relação a esse cosmos como um todo, a gente não sabe exatamente como é, porque a matéria escura, que mais tarde serviu de base para o Stephen Hawking criar a teoria do buraco negro, que é uma das bases da física moderna. Então, você tem uma série de coisas, juntou a relatividade com a matéria escura, Stephen Hawking estudou os buracos negros e começou a ter uma série de eventos quânticos que a gente desconhece. E aí, por isso que eu digo, não façam mistura da física com o espiritismo. Não vão falar que a quântica explica o espiritismo. Não, não é assim, porque o mundo espiritual ainda está desconhecido. O que nós temos no mundo espiritual é essa obra de Kardec. O resto é desconhecido. Pessoal, vamos, antes de dar sequência, vamos trazer para comentar aqui, dar um posicionamento ao Gilson. Ele pergunta como entender essa passagem do princípio espiritual no mineral e no vegetal. Vou começar pelo André. Por favor, André, o que você acha? Até onde eu sei, o mineral não tem princípio espiritual. Tá? Não me lembro de Kardec ter falado sobre isso. Eu sei que acho que Leon Denis falou alguma coisa num livro dele. Poesia de Leon Denis. Não, mas espera aí. Deixa eu falar uma coisa. O Leon Denis falou que a alma, ela dorme no vegetal, estageia, sei lá, no animal e acorda no animal e acorda no hominal. Quem falou que a alma dorme no mineral foi a dona Joana de Ângeles, se não me engano, viu, Deja? Se a gente for ver, o Leon Denis não falou isso, não. Seja lá quem for, é poesia. Sim. Então, pensemos, né? O que une os átomos e forma as moléculas de um mineral, gente, é uma força de atração mecânica. Não tem inteligência nisso. Tá? Eles não escolhem, esses átomos não escolhem se juntar. Eles se juntam por carga, enfim, afinidade química. Não é hora de aprofundar nisso. Tá? Nos animais, nas plantas, até onde eu sei, também não há um princípio espiritual. Tem ali já alguns automatismos biológicos. Mas até onde eu sei, planta não toma decisão. O animal tem instinto. Portanto, ele tem um princípio espiritual. Mas até onde eu sei, Kardec não fecha, ele não dá como concluída essa história de que a alma humana evolui dos animais. Porque se ela evoluísse dos animais, ela não seria simples e ignorante, ela traria experiências dos animais. Então, eu sugeriria um pouco de cuidado com relação a isso. Que os animais têm um princípio inteligente, eu sei, porque o instinto e as decisões que ele toma, morder, não morder, correr atrás, atacar, não atacar, isso aí não é da matéria. Tem um princípio inteligente ali, eu te garanto. Mas Kardec não fecha e, para mim, não faz sentido pensar que a alma humana evolui do animal, senão ela não seria simples e ignorante. Aí eu deixo para os meninos. Bom, então vamos lá. Fábio Fadel. Eu gostaria de voltar um pouquinho mais, Odeja. No caso aí, que o pessoal está falando lá do átomo ao arcanjo, né? No caso, né, Odeja? Na época eles acreditavam que o átomo era a menor partícula da matéria. Hoje a gente já sabe que tem os quarks e tudo mais. Achar que também tem um princípio espiritual assim para determinado, para cada um dessa, assim, foge do meu sentido. É a mesma coisa que ele entender o que é Deus, achar esse tipo de coisa, tá? Odeja e amigos. E essa passagem do mundo mineral, eu concordo com o André. Tanto que lá na questão 62 do Livro dos Espíritos, vai falar do princípio vital, que ele só pode animalizar corpos orgânicos. E até onde eu sei, mineral não é orgânico, né, André? Coisa parecida. Então, essa passagem do mineral para o vegetal, eu também não desconheço. E eu, pelo que eu estudei já na doutrina espírita, não existe essa passagem, assim. Não sei se eu deixei passar alguma coisa, mas me parece que não.
Henri, vamos ouvi-lo a respeito. Vamos lá. No capítulo 3 de Gênesis, que a Helda citou, ele fala isso. Claramente que o príncipe inteligente vem dos animais e vai evoluindo até chegar na primeira reencarnação nominal. E também lá na Revista Espírita de 1864, até essa revista, né, Fábio, você gosta bastante desse artigo, falando sobre as reencarnações, Kardec fala, perguntando qual é a primeira reencarnação? Aí Kardec fala, olha, não sabemos. Só sabemos que ele tem. Aí ele fala, né, que ele vai evoluindo gradativamente, né, até mil reencarnações para ele chegar a ser a primeira reencarnação que Kardec chama de nominal. Agora eu vou jogar uma pimenta aqui, bem quentinha para vocês. Henri, antes de você prosseguir, eu quero registrar uma discordância em relação ao que você falou, depois eu comento. Tá, não, tudo bem. Porque a reencarnação nominal, Kardec define, ele tá lá, ele fala exatamente, ó, tem a primeira reencarnação nominal, tá na Gênesis, capítulo 3, como a menina citou aqui, tá lá. Agora vamos lá, só para a gente jogar o pimenta aqui para vocês. A Terra e a grande maioria das coisas que tem no universo, a base é carbono. Porque o carbono, ele faz cadeias longas e a vida precisa, a vida como nós conhecemos, de ter cadeias longas. Qual seria o outro elemento químico da tabela periódica que faz isso? Silício. Então, a gente não conhece nada na Terra de vida do silício, mas pela tabela periódica pode haver vida na base de silício, que é o mineral. Mas é só uma como é que se diz, uma pimentinha para a gente aí deixar para discutir. É, nós estamos aqui para conversar sobre a doutrina espírita, né? Então, vamos ver o que está em Kardec. Vou trazer agora, em sequência à observação do Gilson, essa da Gleides. Eu começo pelo André agora. Deixa eu só ler o que a Gleides falou aqui, porque eu já tinha visto, mas não lembro. Penso assim, o princípio inteligente que se liga ao átomo, não liga, para conquistar sua matéria sutil do perispírito, depois ligado aos vegetais, também não liga. Até porque o que é descrito para nós em termos de perispírito, Gleides, é uma condensação de fluidos ao redor de um foco de inteligência, que é a alma. Então, automaticamente, a alma pensa, desde o momento em que é criada, e atrai para si fluidos, né? Ela não conquista perispírito com a sua evolução. Ela altera nem a pelo não, nem pelo sentido. Fato de se unir ao átomo, não tem nada a ver uma coisa com a outra, né? Ela altera o fluido do seu perispírito, melhora o seu perispírito conforme ela vai evoluindo dentro da fase nominal. Tá? Eu não sei se existe outra aí, o Henri acha que sim, enfim. Todas essas discordâncias são normais e a gente vai trocando ideia. Fábio. Que nem ela falou, o princípio se liga ao átomo, né? Eu acho meio difícil, assim, e Gleides, assim, dá uma olhadinha lá naquela parte do princípio vital, lá, tá logo na primeira parte lá do Livro dos Espíritos, na questão 62, fala assim, mais ou menos assim, a causa da animalização da matéria orgânica é sua união com o princípio vital. Então, assim, ele está especificamente que é uma coisa orgânica e não mineral. Então, assim, eu fico também meio em dúvida e, assim, essa parte, assim, do mineral especificamente, eu acho que não tem muito a ver. E volto a dizer, agora o átomo já não é a menor partícula, já descobriram os quarks ou coisa parecida. Se a gente for levar por isso, assim, a gente vai imaginar que vai ter um princípio vital em cada quark, a gente vai morrer louco. Sei lá, eu fico bastante em dúvida sobre essa questão aí, viu, Deja? Desculpa atropelar aí, ó. É mais ou menos o que o André Luiz trouxe, salvo engano, na evolução em dois mundos, né? Cada célula seria, em potencial, um princípio inteligente, gente. Célula é matéria, ele não pode ser um princípio inteligente. Isso não tem pé nem cabeça. É mais ou menos dentro do que o Fábio falou, né? Se você pensar que
menor do que o átomo, já existe estrutura conhecida pela ciência, tá? Que isso vai evoluir até chegar no fluido, que é a matéria elementar, tá? É, se você pensar que cada uma dessas subdivisões menores do que o átomo, cada uma estiver ligada a um princípio inteligente, aí, meu Deus do céu. Henri, essa questão da Gleides, por favor. Eu disse aí falando agora, vou ler. Penso assim, o princípio inteligente se liga ao átomo para conquistar sua matéria, a sutil do perispírito, depois ligado aos vegetais como espírito elementar para conquistar o instinto. Ela está falando, no caso dela, ela está dizendo que existe uma evolução a partir disso daí. É, a gente... O que a gente pode fazer é fazer conjecturas, né? Kardec cita, fala sobre isso, eita, tá caindo, fala sobre essas coisas, né? Fala do princípio inteligente, fala uma série de coisas. Porém, vou até repetir, ele concentrou o estudo em cima do espírito com E maiúsculo, ou seja, nós, tá? Então, o espiritismo, ele tem esse estudo baseado na evolução moral, ele é ligado a ele. Porque para nós, na atual fase evolucionária que nós estamos, nós não conseguimos entender nem Deus. Quanto mais o universo, quanto mais tudo que tem. A ciência está progredindo em relação a muitas coisas, mas não consegue provar espírito, não consegue provar Deus. Fica naquela história do Big Bang, né? Que foi um acaso, foi uma explosão que nasceu. Agora, o que me preocupa é que existem espíritas, né, e na internet principalmente, que estão falando que acaso existe. Não, o acaso existe, a lei da casualidade de ação e reação, né, não existe. Então, tudo isso, esse volume de informações que a gente está vendo, a gente está reunindo, por isso que eu estou falando, a pessoa que não estuda fica complicada no meio desses. Por quê? Porque ele fica aceitando qualquer coisa, né? Então, quando Kardec fala que o espiritismo, que essas pessoas estão falando que Kardec deixou aberto, ele deixou algumas coisas abertas. Isso eu concordo, como hipóteses, mas também deixou os princípios. E ele também é claro que os princípios são definidos. Oi. Os princípios são, segundo Kardec, baseados na lei de Deus, que são imutáveis. Se qualquer princípio for mudado, a gente vai ter que fazer um trabalho de consulta novamente aos espíritos, etc, etc. Porém, eu volto a falar, o núcleo da doutrina espírita, que é a finalidade, é o melhoramento do homem, ele está bem tranquilo, a gente não tem dúvida nenhuma. E essas coisas que estão em volta, que é esse conceito que ele lançou do espírito, do matéria, do princípio inteligente, ainda tem muito que se estudar. Ele lançou. E tem muitas coisas que estão lá no livro do espírito que a ciência está provando, né? Só não prova que, como eu falei, da massa escura já está provado. Então, lá o livro do espírito falava que o universo não era vazio, como os cientistas pensavam, no século XIX. Você pensava que era um éter, que não tinha nada no espaço. Já agora a ciência diz que tem. Então, bate com o livro dos espíritos. Os livros dos espíritos estão provando isso. Então, os princípios estão tranquilos. Agora, você falar que Kardec deixou a doutrina aberta para acompanhar a ciência, eu não penso assim. Eu acho o seguinte, você tem que ver, se a ciência provou uma coisa, a gente também, do nosso lado, para acompanhar, nós temos que fazer os nossos estudos. Uma conversa com os espíritos, porque o espiritismo é o quê? Vai ser formado do diálogo entre nós e os espíritos. Foi assim que Kardec fez. Então, Kardec disse que ele fica aberto nesse sentido, você vai ter que ir lá fazer o trabalho, e se você não encontrar nada que vai ser não vou dar com controle universal, então, não tem como se olhar. Os princípios estão protegidos pelo controle universal. Isso aí não tem dúvida. Deve estar falhando muito, não sei se vocês entenderam o que eu falei, porque o tempo todo aqui fica saindo aqui. Ah, deu para ouvir. Ok, a Gleide está satisfeita com a explicação. A última questão lida foi essa aqui.
Ocupações e missões, foi o André que leu, né? Então, agora, vamos dar uma sequência aqui. Oi? Na sequência é o Henrique. É o Henrique, né? Pronto. Então, Henrique, é todo seu. É todo seu. Foi aquela que eu citei, né? Eu tinha esquecido que está aqui também, ó. 1864, questões e problemas, progresso nas primeiras encarnações. Fábio adora esse, né, Fábio? Uma vez o Fábio me pediu esse artigo aí, que ele ia fazer uma palestra. Ignoramos. O que, que foi isso? Ele, Kardec, uma pessoa escreveu para ele para perguntar, Kardec, olha, isso aqui, como é essa evolução? Como é que acontece o livre-arbítrio? E ele responde, ignoramos absolutamente em que condições se dão as primeiras encarnações da alma, porque é um dos princípios das coisas que estão nos segredos de Deus. Apenas sabemos que são criadas simples e ignorantes, tendo todas assim o mesmo ponto de partida, o que é conforme a justiça. O que também sabemos é que o livre-arbítrio só se desenvolve pouco a pouco após numerosas evoluções na vida corpórea. Não é, pois, nem após a primeira, nem após a segunda encarnação que a alma tem consciência bastante nítida de si mesma para ser responsável pelos seus atos. Pode ser que só aconteça após a centésima ou talvez após a milésima. Dá-se o mesmo com a criança que não goza da plenitude de suas faculdades nem um, nem dois dias após o nascimento, mas depois de anos. Além disso, quando a alma goza do livre-arbítrio, a responsabilidade cresce em razão do desenvolvimento de sua inteligência. Então, gente, a gente tem que entender o seguinte, um dos atributos do espírito é a inteligência. Isso aí a gente não discorda. Mas os animais têm inteligência primitiva. Eles têm o instinto e têm essa inteligência, porque ele é princípio inteligente, definição de espírito. E aí Kardec, quando ele é questionado, ó, quando é a primeira reencarnação? A primeira de tudo, lá atrás, eles, olha, a gente não sabe. Os espíritos não passaram isso para eles. Por isso é que Kardec não ficou o seu estudo. Oi, saiu, caiu? Henrique, eu queria falar uma coisa. Caiu? Me permite interromper? Posso interromper? Sim. Pode. A questão que foi apresentada pelo leitor nesse artigo aí é um pouco diferente. É o seguinte, o leitor escreveu para o Kardec propondo uma questão assim: duas almas vêm à Terra pela primeira vez, primeira encarnação. E aí a gente já parte do princípio que são encarnações humanas. Não, não se fala em momento nenhum nesse artigo aqui, me permita, por favor, é a minha opinião. Não se fala em momento nenhum nesse artigo aqui em algo anterior, ou pré-humano, ou algo assim, tá? Aqui não se trata disso. O leitor perguntou, duas almas vêm à Terra pela primeira vez, primeira encarnação. Como elas ainda não têm conhecimento, etc., etc., não é justo que sejam punidas pelos erros, nem premiadas pelos acertos, etc. A rigor, isso só aconteceria após a segunda encarnação, quando já mais experientes, etc., etc., poderiam entender melhor. E aí ele pede para o Kardec uma opinião a respeito. É a partir daí que o Kardec fala, ignoramos absolutamente em que condições se dão as primeiras encarnações da alma. Aqui já se trata, indubitavelmente, na minha opinião, da alma humana. Perdão pela interrupção, pode continuar. Bom, eu consegui escutar em parte o que você falou, mas é o seguinte, ele não fala, diz aí, alma uminal aí, não. Ele fala alma, a alma é genérica, não é uminal. Permita mais uma interrupção? A alma uminal, permita mais uma interrupção? Por favor, mais uma interrupção, por favor. Vamos seguir ali, ó, onde ele fala assim, apenas sabemos que são criadas simples e ignorantes, tendo todas assim isso, o mesmo ponto de partida. Ok, pergunto a você. Isso. Essa criação simples e ignorante diz respeito a quem? Princípio inteligente, né? Princípio inteligente, ele não, começa, senhor, simples e ignorante. Não, senhor, a alma ele humana, vai começar a desenvolver humano, a moral. Não, é o espírito, não, humano que ele está falando aqui.
Não, veja só. Princípio ignorante, você tem ignorância, né? Simples, ignorante. Simples, o que é simples? Nem bom, nem mal. É sem moral. Isso. Nem bom, nem mal. Ignorante sem inteligência. Deus não cria espírito bom, nem espírito mal. É, isso. Perfeito. Ignorância. Zero de inteligência. Isso. Então, os animais são assim. O princípio inteligente é criado lá atrás. A primeira encarnação de mal já tem alguma coisa. Discordo. Eu não vou concordar de modo nenhum. Discordo. Bom, está na Gênesis isso, né? Lá no artigo ele está dizendo que está bem claro. Não, desse jeito não está. Oi. Nós estamos discutindo esse artigo aqui. Pronto, eu vou deixar vocês falarem. Eu, para mim, eu vejo dessa forma, que ele sai lá do princípio ignorante. Para mim, você ser simples e ignorante significa você não ter inteligência, você está começando do zero. E o animal, ele tem inteligência isso. Primitiva. Ele tem inteligência. Então, se você... O primeiro reencarnação animal, ele não é assim. Aí a gente entra naquilo que o André falou agora há pouco. Você lembra, André? A primeira reencarnação humana, ela não é zerada, gente. A primeira reencarnação humana não é zerada. Ela tem inteligência. Tem instinto. Na gente está claro rudimentar, isso. Rudimentar. Mas é inteligência. Ninguém falou que não tem. Henrique, pelo amor de Deus, fique em silêncio um pouquinho. Deixa eu falar. Por gentileza. Simples e ignorante não significa que não tem inteligência. Simples significa que não é bom nem mal. Ignorância significa que não tem nenhum conhecimento. A inteligência é rudimentar e ela vai se desenvolver após numerosas evoluções na vida corpórea, pouco a pouco. Evoluções e os animais? Não dos animais. Do homem. E os animais são o quê? Eles não se trata de animal. Não, mas aqui eu pergunto os animais. De animal. Em momento nenhum ele está tratando aqui de animal, Henrique, perdão. Bom, eu discordo. Eu, na meu ponto de vista, eu penso que existe uma... Cadê que ele não fala assim exatamente? Ele diz que para ele a alma é... E aí ele fala, né? Porque senão não tinha sentido ele falar em... Logo no começo, espírito com E minúsculo e espírito com E maiúsculo. Eu não ia dividir isso. Mas aqui não se trata disso. Aqui não se trata disso. Mas quando ele fala nas primeiras encarnações, já ele fala. Você está falando então que primeiras encarnações da alma humana. Por exemplo, deixa eu fazer uma pergunta. A primeira reencarnação não é como animal? Na sua opinião, na minha não. Na minha opinião, ele é como animal, sim, senão não tem sentido. Na minha opinião, aqui nesse artigo não se trata disso. Na minha opinião, não se trata disso. É que você não fica em silêncio, você não ouve. Vamos passar para o André, a sua opinião, por favor. Pronto. Ah, eu acredito que o animal ele tem, assim, um princípio inteligente. Tá? O instinto lá já precisa de um raciocínio um pouco mais, mais maduro que a matéria não tem. Ela tem lá, a matéria vai ter a partir das plantas, né, o princípio vital, traz em si os automatismos, mas eu ainda vejo da forma que eu falei lá, se a alma evoluísse do animal, ela não seria simples e ignorante. E para mim, simples e ignorante é a criação da alma, do jeito que nós pensamos aqui, na fase hominal, embora, para mim, a alma não passe por fases não hominais. Tá? Para mim, não faz sentido a alma evoluir dos animais. A matéria, sim. Né? Biologicamente, a gente vem evoluindo bilhões de anos e passando por vários reinos aí. Agora, a alma evoluir dos animais, para mim, não tem muito sentido. E é o que eu falei.
eu vou estudar o capítulo que o Henri citou lá do bem e o mal, né? Capítulo 3 da Gênesis, mas eu já li, mas não me lembro de ter lido nada que afirmasse isso. Não, mas o André, sobre o texto aqui, o comentário. Ah, o texto, né? Tá. Ah, vamos lá. São criadas simples e ignorantes, tendo todas o mesmo ponto de partida, que é conforme a justiça. Nós já comentamos isso em alguns momentos, que o ponto de partida sendo o mesmo, além de justiça, aborda a chamada lei de igualdade. Tá? Lei de igualdade. Ponto de partida é o mesmo para todo mundo. Isso é justo. Sabemos que o ponto final também é o mesmo. É justo. Agora, essa caminhada de um extremo ao outro não pode ser regulamentada pela lei de igualdade, senão aquele que não se esforça evoluiria igual ao que se esforça. Isso não faz sentido. A caminhada se dá regulamentada, vamos dizer assim, pela lei do trabalho, pela lei do esforço e, por consequência, pela lei do progresso. Esse texto aqui me dá a entender o seguinte: nas primeiras encarnações da alma, né, na fase humana, ele tem muito pouco ou nada de livre-arbítrio. Porque se ele não tem conhecimento, ele não pode ter livre-arbítrio. Aqui nós precisamos lembrar de um detalhe. Bem antes da lei de igualdade, Kardec já vinha trabalhando em O Livro dos Espíritos, salvo engano, todas no livro 2, né, na segunda parte, que o livre-arbítrio se desenvolve conforme a alma toma consciência de si mesma. Então, se a alma é criada simples e ignorante, ela não pode ter livre-arbítrio. Isso é um princípio lógico para mim. Para mim também. Depois, conforme... E aqui, quando ele fala em centésima ou talvez milésima, também é metafórico, gente. Não vai sair contando encarnações, pelo amor de Deus. É claro, ele está dizendo que demora muito. Demora muito. Você vai conquistando consciência de si mesmo e o livre-arbítrio vai se ampliando conforme você enxerga saídas para as soluções, enxerga escolhas e tem plena consciência, ou plena não, né? Conforme você vai conquistando consciência das escolhas que você faz. Tá? Então, centésimo ou milésimo aqui, não é no sentido de sair contando, são 100, são 150, são 200, tá? Ele quer dizer que demora muito, são muitas encarnações para desenvolvimento, que é o último trecho grifado, da inteligência. Ou seja, lembremos-nos, né, do mecanismo de progresso descrito em O Livro dos Espíritos, né? Como pode o desenvolvimento intelectual engendrar o crescimento moral? Fazendo compreensíveis o bem e o mal. Ou seja, a gente se desenvolve intelectualmente. Vai diferenciar o certo do errado, a partir daí a gente vai tomar decisões, né? Se você não sabe o que é certo e o que é errado, você não tem livre-arbítrio, você não usa do seu livre-arbítrio. Pronto? Creio que sim. Fábio? Deja, esse artigo aí, segundo que eu entendi, é que o leitor da revista, ele fala, olha, duas almas foram criadas simples e sem conhecimento. E numa primeira encarnação, uma escolhe fazer o bem, outra escolhe fazer o mal. Daí, ele pergunta, uma Isso. seria responsabilizada e teria um determinado castigo, e a outra não. E eu acho que ele está perguntando para o Kardec assim, ó, seria justo, se eles não têm conhecimento, eles já serem julgados já na segunda encarnação? E o Kardec fala, olha, a gente não sabe, a gente ignora absolutamente as primeiras encarnações da alma. E aquele você falou, olha, vai demorar muito para ele ser responsabilizado pelos atos dele. Por isso que ele colocou de centenas até milhares de encarnações. Para mim, a questão foi essa. Eu achei bastante pertinente a pergunta do leitor, quando ele fala, olha, se os dois são sempre sem conhecimento, como que você vai punir um e vai beneficiar outro, se eles não tinham nenhum tipo de conhecimento ainda, né? E aí que foi que o Kardec falou, olha, a gente nem sabe das primeiras encarnações. O Espírito só vai começar a ser responsabilizado, conforme vocês disseram,
quando ele já desenvolveu o livre-arbítrio dele e ele já tem total capacidade de fazer suas escolhas. Eu acho que o Kardec, nesse artigo, ele estava direcionando para isso, esclareceu o leitor que não é na primeira ou na segunda que o espírito vai ser punido ou ele vai ser beneficiado pelas escolhas que ele for fazer. Me parece que o Kardec está falando que vai precisar de bastante, né, encarnações para ele conseguir ser responsabilizado até que se desenvolva o seu livre-arbítrio. Perfeito. Só fazer um comentário aqui com relação ao que falou aí o Zé Ricardo. Opa, saiu errado aqui. Meu caro amigo Zé Ricardo, nós entendemos perfeitamente essa questão aí e nós não estamos disputando, nós estamos exatamente discutindo, porque nós não somos obrigados a concordar um com o outro. Então, nós estamos discutindo. O que acontece é que o Henrique tem um problema lá com relação à internet e ele não ouve o que a gente fala. Então, a gente tem que fazer muito esforço para ele poder ouvir e ele ceder um espaço para a gente falar. É nisso que se dá, que às vezes você tem a impressão que a gente está se desentendendo. Não está acontecendo nada disso. A gente está tentando argumentar. Só que como ele tem dificuldade de ouvir, fica parecendo que a gente está discutindo. Discutindo onde a gente está. Que a gente está disputando. Não é isso que está acontecendo. Só para ficar bem claro, tá? Eu vou firmar de novo a minha. Oi, Henrique. Jair. Pode falar. Não, concordo com o que você falou. Escutei o que você disse agora. Concordo, viu? Exatamente isso aí, é saudável discordar, não tem nada demais, né? A gente está discutindo, não está discordando 1%, mas o resto a gente concorda com tudo, né, DJ? A gente está discutindo, tá, ter opiniões diferentes, ter opiniões divergentes é perfeitamente natural. Nós não estamos aqui disputando, brigando, não é nada disso, não. É que a internet dele é complicada, é ruim, ele não ouve a gente. Então, para interrompê-lo e arrumar um espaço para falar, dá muito trabalho. É diferente quando eu falo com o André, por exemplo, o André já cede na hora a oportunidade para eu falar. O Henrique não, ele continua falando, porque ele não ouve. Dificuldades técnicas, né? A internet ele dele está fraca. Dificuldade. Então, quando a gente quer, num determinado. E a interrupção tem que ser feita naquele momento. Naquele ponto ali. Então, a gente precisa ser um pouco mais enfático, tentar fazer com que ele entenda que a gente está querendo falar. Não é que ele não queira dar espaço para a gente falar também. É porque a internet dele está ruim. E ele não entende que a gente está querendo interromper. Deixar-se interromper faz parte da boa civilidade numa discussão, né? Vamos continuar, então, moçada? Ou seja, tranquilamente, tudo sob controle, nada de errado. Nada de errado. A questão básica em torno desse artigo aí é que eu entendo que o Kardec está falando da vida do espírito, está tomando a análise dele, está partindo do ponto de partida da alma humana. É disso que ele está falando aqui. É disso que ele está falando aqui. E ele vai repetir isso lá no livro Gênesis, lá na frente, quando surge uma questão sobre os animais, aquela coisa toda, ele vai falar isso claramente lá, não nos importa isso. Vamos tomar a alma a partir do seu ingresso no reino nominal. O resto que se passou, nós não temos consenso a respeito e não nos interessa. Então, ele sempre vai tratar da questão a partir do início da alma no reino humano. Ele não considera a fase anterior. E aqui também está fazendo isso, ele não considera a fase anterior. Ele está dizendo, sabemos que são criadas simples e ignorantes. Quem é que é criada simples e ignorante? Volta lá no primeiro capítulo da segunda parte do Livro dos Espíritos, onde a gente vai ter o subtítulo lá, Progressão dos Espíritos, depois da escala espírita, que vai do 100 ao 113, do 114 ao 127, você tem outro subtítulo, Progressão dos Espíritos. Dá uma olhadinha ali, que vai ter ali a questão de como são criadas as almas.
E é ali que é dito, são criadas simples e ignorantes. Quem é criado simples e ignorante? A alma humana, o espírito, com E maiúsculo. É esse que é criado simples e ignorante. E é isso que ele está dizendo aqui nesse artigo. Nós somos só sabemos que são criadas simples e ignorantes, desconhecemos todo o demais que envolve as origens, porque isso é questão dos segredos de Deus. Nós não temos grandes informações a respeito. Nós só sabemos que está de acordo com a justiça, porque ninguém tem privilégio. Todos são criados em condições de igualdade. E aí nós sabemos que vai acontecer uma evolução da inteligência, mediante os desafios a que o sujeito vai sendo exposto a partir das suas primeiras encarnações. Ele vai ter que se defender das feras, vai ter que se preservar das intempéries, ele vai ter que sair à caça de alimentos para poder sobreviver. Tudo isso já como homem. E a partir disso tudo, desses desafios primários, é que se vai desenvolver a inteligência. Então o sujeito pergunta lá, a partir de quando? Ele fala assim, pode ser que vai demorar 100 encarnações para conseguir uma inteligência capaz de discernir o bem e o mal, de fazer escolhas, realizar progresso moral. O que a gente lê na questão 780 do Livro dos Espíritos? 780 do Livro dos Espíritos. Está muito claro isso lá também. O progresso moral acompanha sempre o progresso da inteligência? É a sua consequência. Ou seja, ele não pode fazer progresso moral enquanto ele não sabe discernir o que é o bem e o que é o mal. Aí o Kardec vai perguntar na primeira subquestão, 780A, de que maneira o progresso da inteligência pode levar ao progresso moral? O que é que a gente tem ali? Dando a compreensão do bem e do mal. Aí ele pode escolher, desenvolve-se da inteligência, desenvolve-se o livre-arbítrio e aumenta-se a responsabilidade. Tudo isso diz respeito à fase humana. Ele não trata do que poderia ter acontecido anterior, até porque ele não considera isso. Está lá na Gênesis, é só olhar. Vamos lá, então, moçada. Quem leu essa última aí foi o próprio Henri? Foi, né? Bom, já que ninguém sabe, leio eu agora essa. Ainda dentro da primeira, do mesmo artigo. Nós não somos perfeitos, eis o que é positivo. Sabemos que nossas imperfeições são o único obstáculo à nossa felicidade futura. Estudemos, pois, a fim de nos aperfeiçoarmos. No ponto em que estamos, olha o Kardec falando, isso no século XIX. A inteligência está bastante desenvolvida para permitir ao homem julgar criteriosamente o bem e o mal. Então, já havíamos atravessado aquele limite ali, que ele falou que podia ser na centésima ou na milésima. Nós, no século XIX, já havíamos atravessado esse ponto. Então, é também nesse ponto que a sua responsabilidade é mais seriamente empenhada, porque não mais se pode dizer o que dizia Jesus. Perdoai-lhes, Senhor, porque não sabem o que fazem. Isso ele já está falando, então, para que as almas, a partir do ponto em que conseguiram discernir o bem e o mal, já têm o livre-arbítrio, já não se aplica mais esse não sabem o que fazem, como Jesus falou no alto da cruz. Nós sabemos perfeitamente discernir o certo do errado, o bem do mal. André, passo para você. Não vejo muito a acrescentar, não. Teu comentário foi muito, muito feliz. Só posso acrescentar que nesse processo de esclarecimento, né, de desenvolvimento da intelectualidade, a gente vai aprender a encontrar também que Kardec vai chamar de imperfeições, né? Inclusive está no texto aqui, né? Que precisam ser desconstruídas, né? Aqui está falando de progresso moral mesmo, né? E muito feliz aqui quando ele fala que no ponto em que estamos não dá mais para dizer que a gente não é que não seja simples e ignorante, que não é simples e ignorante, a gente sabe.
mas já não dá mais para dizer, não, ó, não sabia. Tá? A consciência sabe muito bem quando nós estamos errando, na imensa, na esmagadora maioria das situações pelas quais a gente passa. A gente sabe que está errando, ou sabe se está fazendo melhor na grande maioria das situações. Então, a consciência já tem uma boa... um bom desenvolvimento, vamos dizer assim, né? Então, acho o comentário de Kardec aqui muito feliz. Fábio? É, o... não tem muito mais o que falar, né? O... E, assim, é... eu achei bastante interessante quando coloca essa frase de Jesus, né? É, falando, perdoar o Senhor, pois não sabe o que fazem, né? Então, no... é... como Kardec diz aí, ó, no ponto em que estamos, a inteligência é bastante desenvolvida para permitir o homem a julgar criteriosamente o bem e o mal. E em outras passagens do Livro dos Espíritos, desde André e amigos, ele fala assim, olha, é, fazer o que Jesus falava, né? Fazer para o próximo aquilo que você gostaria que fizesse para você isso. Mesmo, né? Se tiver então, dúvida, esse é o critério, né? Isso, não tem muito o que... não tem muito o que acrescentar muito, não. Assim, se a gente seguir esse conceito, a probabilidade de a gente errar é muito pequena. Henri? Eu não estou conseguindo acompanhar direito, mas essa parte aqui do texto está bem direta. É exatamente isso. A gente chega a um ponto, né, que a gente decide e faz com que essas escolhas... E eu sempre... eu acho que Kardec foi muito, mas muito feliz quando citou o que Jesus falou, né? Perdoai o Senhor, pois vocês não sabem o que fazem. Isso aí, basicamente é isso aí. A gente, quando tiver qualquer dúvida, a gente pensa exatamente nisso, porque cada um tem a sua responsabilidade. A função desse texto aqui foi explicar que existem espíritos evoluídos, espíritos inferiores, e assim sucessivamente. Pronto. Maravilha. Ok, então vamos avançar. Depois de mim, volta para o Fábio. Sim. André, fala aí alguma coisa. Controvérsia. Esse princípio fica praticamente inexistente. Oi, Fábio, por quê? Não, porque é pequenininho, André. Eu pensei que você ia falar. Oh, deu sorte. Agora... o André acho que travou. Ah, tá. Não, eu até coloquei no chat privado. Minha internet está ruim. Vocês estão desaparecendo, viu? Vocês falaram mal da internet do Henri. Agora é a minha. Controvérsia. Esse princípio... no Brasil. Esse princípio fica praticamente inexistente. É dada continuidade ao ensino dogmático religioso de Deus ter criado céus e terra, todas as espécies existentes e realizar os fenômenos naturais, o que sustenta o engano de a matéria agir por si. Então, assim, o Henrique colocou aí a controvérsia, né? Justamente o pessoal acredita que Deus criou todas as coisas, né? Criou céus e terras, e ainda destaca aí que a matéria agiria por conta própria, sendo que são os espíritos que interferem, né, na matéria. Eles utilizam a matéria para o seu desenvolvimento, tanto da própria matéria quanto do espírito, né, amigos? Eu entendo que a matéria não tem inteligência para agir por si mesma, então ela não faria isso. Uhum. Mas também entendo... como o André já ressaltou anteriormente, eu penso da mesma forma, que a matéria está submetida a determinadas leis naturais, leis de atração, etc., que determinam determinadas, é complicado, né? Que provocam determinadas reações, ou de um jeito ou de outro. Então, por exemplo, o Fábio citou a lei da gravidade, por exemplo. Eu não posso crer, como o Fábio já falou, e eu concordo inteiramente, que precisa de espírito para que a lei da gravidade possa se realizar, né? A lei da gravidade, a mim, me parece uma lei natural que está perfeitamente compreendida por nós todos, que é a questão
existe até uma proporção que é dada, né? O maior atrai o menor, na exata proporção, não sei do quê. Eu não lembro disso, o Henrique é da área, ele deve lembrar. Mas isso é natural. Massa. É a massa. A massa, exatamente. É a atração, né? Na proporção inversa da distância, não sei o quê, não sei o que lá, não é isso? Pois é. Isso é uma lei física, uma lei estabelecida. Não precisa espírito nenhum atuar nesse caso para que esses fenômenos aconteçam. Então, depende do que a gente entenda para a matéria agir por si mesma. Depende do que a gente entenda, né? André, o que você acha? Eu não sei tá se ouvindo, eu vou conseguir, André? Falar, porque a minha internet está falhando. Vocês me ouvem? Eu estou te ouvindo. Oi? Estou ouvindo. Está travado para vocês, não? Não. Não, estou te ouvindo. Estou te ouvindo. É, porque se travar, vou fazer a mesma pose que eu ri aquela hora, de mãozinha assim. Ah, tá. Agora eu entendi. Está chegando com um pouco de atraso para vocês. É. Está chegando com um pouco de atraso para vocês. É, enquanto vocês falavam da lei da gravidade, eu me lembrei que os espíritos não atuam sobre a lei de gravidade, mas podem atuar sobre corpos. Lembra? Das ações fluídicas. Sim. Para que não se altere a lei da gravidade, mas é para que aqueles corpos sofram menos com a lei da gravidade. Então, talvez esse raciocínio possa ser incluído. É, podemos pensar nesse raciocínio com relação a essas leis naturais, né? Os espíritos conseguem não alterar leis, mas agir sobre corpos, agir sobre matéria, para que a matéria tenha momentaneamente algumas propriedades, altere de alguma forma suas propriedades, para que a influência dessas leis diminua ou aumente, né? Enfim, talvez isso acrescente um pouco nesse entendimento, né? Nessa tentativa de entendimento com relação à ação dos espíritos, né? A ação dos espíritos sobre os elementos da natureza, perdão. Está ouvindo? Está todo mundo ouvindo? Pode falar. Concordo demais com o André. Exatamente, André. Lembra do Livro dos Médiuns, quando ele fala que ele vai explicar as mesas girantes, que o espírito envolve de fluidos aquela mesa e aí levanta, faz ele explicando o fenômeno das mesas girantes. Ele fala que o espírito não tem mãos, mas ele envolve com fluido aquela mesa e ele usa até a expressão, não é enxágua, não, ele o fluido fica bem, absorve a mesa e a mesa levanta e gira, né? Muito bom, André. É isso aí, concordo com você. É isso aí. Mais adiante. Bom, aí nós vamos ter outra coisa agora. Bom, para finalizarmos esse ponto, então, como a gente pôde ver aqui, em seguida a gente vai passar para um outro princípio, né? Um outro ponto. Isso. É claro, essa parte que vocês comentaram é óbvia, essa daí. Os espíritos atuam no sentido, digamos assim, de suspender momentaneamente a ação da lei da gravidade. Vivificar determinado objeto para que ele obedeça ao comando da vontade do espírito e ele fica, de certa forma, envolvido fluidicamente, que ele se subtrai à ação da gravidade. Ok. Ok. Mas não quer dizer, a meu ver, não. Eu estou discordando hoje, mas acho que é um direito que a gente tem, né, de discordar. A meu ver, isso aí não tem a ver com o princípio que está sendo apresentado aqui, nesse momento. A afirmação que se faz, ela é taxativa. A matéria não pode agir por si. É isso que está sendo dito, tá?
E aí, para justificar um pouquinho, para justificar não, para contestar de uma certa forma, eu, o Fábio, havia lembrado antes, eu concordei e raciocino da mesma forma, a gente percebe que, porque da forma como está apresentado aí, no texto, dá a impressão que sempre, para que aconteça alguma coisa no reino da matéria, vai ser precisa a intervenção de espíritos. Senão não vai acontecer nada. E eu discordo disso. O exemplo da gravidade é um deles, por exemplo. Só para citar um. O exemplo da gravidade é um deles. Não há necessidade de ação de espírito nenhum para que a gravidade se apresente. É uma lei física. É uma lei divina. Todas as leis físicas que fazem o universo funcionar são leis divinas. Não foram criações humanas. E essa da matéria traz matéria na razão direta da massa e na razão inversa do quadrado das distâncias. Acho que é um negócio assim, né, Henrique? Isso é uma lei física. E isso se dá sem que nenhum espírito precise intervir. É a minha opinião. Então, não é sempre assim, né? Acredito eu. Bom, pessoal, são... Alô? Oi, Deja, eu ia fazer uma brincadeira aqui, né? Quando, salvo engano, uma lei de Newton diz que dois corpos não ocupam o mesmo lugar no espaço, né? O mesmo espaço ao mesmo tempo, os carros batem todos os dias e não precisa que espírito colabore no processo, né? Basta ter um motorista ruim, né? E tá cheio, hein? Meu Deus do céu. Vamos lá, moçada, são 11h27. Tecnicamente... Gente, o Fábio mandou no grupo aqui, Fábio mandou no grupo aqui que ele acabou a energia lá, por isso que ele está travado, tá? Eita. Já aconteceu tá. Isso com ele antes. Acabou a luz, ele saiu mesmo, tá certo. Bom, beleza, então o Fábio... Ele ficou travado um tempo, né? Ele ficou travado, a gente não tinha nem percebido, né? Maravilha. Bom, já estamos encerrando mesmo, a participação dele já se concluiu, né? Foi muito boa. Vamos em frente, então. André, vamos terminar por hoje? Eu acredito que sim, deixa. Foram 2 horas muito produtivas aqui, entendendo que pontos de discordância também não machucam ninguém. Está tudo sob controle, está tudo dentro do previsto. Tranquilamente. Então, suas palavras finais, meu caro, por hoje. Valeu, gente. Obrigado mais uma vez. A gente vai ficar sem a despedida do Fábio, mas fazer o quê? Abraço a todos, até próximo estudo aí, para alguns na quarta, para outros na sexta, enfim, até a próxima. Para outros na terça, para outros na quinta. Henrique, suas palavras finais, meu caro. Muito obrigado a vocês que estarem aqui, tá? Mais uma vez eu peço desculpa nessas falhas de saída, de volta, tá? A gente já tem razão, eu não escutava vocês e ficava... E é saudável esse tipo de coisa. E aqui a gente, todo mundo concorda com uma coisa aqui, espiritismo somente com Allan Kardec. Uma boa noite até vocês. Ok, obrigado André, obrigado Henrique, obrigado também ao Fábio, um abraço aos três, abraço a todos que estiveram conosco, que nos deram a honra de participar desse evento. Bom fim de semana a todos e, no nosso caso, o meu, do André e do Fábio, até quarta-feira, às 22 horas, no nosso estudo do Livro dos Médiuns. Até mais.